Hoje a TV Assis City está aqui na grande inauguração do novo Kyudai Japan Lounge, que está maravilhoso. Ao meu lado está a Ana Luísa Gonzaga, que é proprietária, junto do seu esposo, Thiago Seto. E ela vai contar um pouco para a gente dessas novidades, tudo que eles prepararam especial. Ana, primeiro, parabéns, está lindo. Mas fala do espaço, vamos falar do espaço, de novidade, o que você preparou para o pessoal? Bom, Paulinha, a nossa cidade já vem nessa caminhada há 6 anos, né? E quisemos trazer algo inovador, algo que se sintam à vontade, que possam apreciar os nossos pratos e que também tenha um lugar descontraído, onde possa trocar ideias, juntar os amigos. Essa foi a proposta. E aí a gente juntou junto com a Planaz, que é o Arildo e a Renata, são os nossos arquitetos, que foram maravilhosos, se dedicaram, assim, foram quase 9 meses trabalhando, correndo atrás, para que se tornasse isso daí que vocês estão vendo, essa casa maravilhosa, que só tende a crescer, que vai... Acho que todo mundo que vier aqui vai ser muito satisfeito. Quanto com os pratos que eu acho que a gente não deixa a desejar. Aproveitando falar dos pratos, vocês também, né, fizeram uma mudança em cardápio, acrescentaram coisas novas, viajaram, pesquisaram muita novidade, né? Sim, falando de viagem, acho que é com a gente mesmo. A gente viajou bastante, a gente foi procurar para tentar inovar, para tentar trazer coisas novas. Então, assim, mas não vamos perder a nossa essência. Continuamos com os mesmos pratos que já trabalhávamos e colocamos alguns a mais, acrescentamos alguns a mais. Mas aí tem que vir provar, né? Não adianta. Hoje é um coquetel, é uma festa que a gente tentou fazer assim, bem descontraída mesmo, pra galera só conhecer a casa. Amanhã, oficialmente, é a nossa inauguração. Ô, Ana, e fala pra gente que nesse espaço novo também tem um espaço kids, né? Para os pais ficarem tranquilos se quiser vir comer a comida japonesa. Isso, eu que tenho a Yumi, né? Uma criança, a gente sente uma dificuldade, às vezes, de sair aqui na cidade de Assis, devido a espaço. Às vezes a gente quer sentar, quer tomar uma cerveja, quer conversar com os amigos, e a criança não tem muito o que fazer, né? E aí a gente tem vários casais que até nem saem de casa por causa disso. Então, foi uma das prioridades dentro desse projeto, de ter um espaço kids, porque assim os pais podem vir, podem se sentir à vontade, cantinho aconchegante lá dentro para as crianças, eles vão se divertir e aí todo mundo ganha nessa festa. Ô, Ana, agora deixa o pessoal informado. Vocês vão servir rodízio normal? Como que vai ser esse itinerário de vocês, horário de funcionamento? Vamos trabalhar todos os dias das 18 às 24 horas, como já era rotineiro nosso, né? Trabalharemos também com os rodízios, com os festivais, todos os dias. E dentro dos festivais teremos algumas novidades. Aí espero vocês para vir conferir. É isso aí, gente. Ana, só mais uma coisa. Não deixa o pessoal curioso. Vai fechar outro? Vai ter outro aberto ou não? Vai ser só esse? Não, não vai ser só esse, não. Que o Daio veio para Assis para ficar, veio para crescer. Eu acho que mais do que um restaurante, é uma empresa que gera empregos, que gera rendas para impostos para o nosso município. E a gente não vai fechar, não. Nós vamos ter mais que um Kyudai aqui na cidade. Que maravilha. Ana, agora o principal, né? Onde que está localizado o novo Kyudai para o pessoal vir conhecer? Nosso Kyudai hoje, esse novo, né, que é o Japan Lounge, ele se encontra na Avenida Otto Ribeiro, 169, ao lado da delegacia, o CPJ. Aguardo vocês. É isso aí, obrigada. Mais uma vez, parabéns, sucesso. E vamos curtir aí esse evento. E agora a gente está aqui com o Arildo Bleffer e com a Renata Rocha, que são os arquitetos responsáveis, né? Eles são da Planaz Arquitetura e eles que fizeram todo o projeto, acompanharam as obras, enfim. E eles vão contar pra gente, né, sobre esse novo designer, esse lugar maravilhoso que tá o Kyudai. Renata, fala um pouquinho pro pessoal. Eu queria agradecer a Ana e o Thiago pela oportunidade que deu pra gente desse projeto lindo, essa nova ideia para Assis, esse novo conceito, e por dar liberdade para a gente de criar, de fazer, trazer ideias novas, decoração nova, tudo que não tem ainda em Assis. Legal. E Arildo, conta um pouco pro pessoal, né, que para quem não veio ainda, quem vai vir conhecer, como que tá esse designer, vocês se basearam em alguma coisa, novidade, enfim. Então, Paula, esse restaurante foi um presente pra gente poder fazer, onde a gente pôde trazer para Assis experiências novas,
de conforto, de design, de experiência do usuário, de entrar num ambiente diferenciado, se sentir confortável para poder fazer sua refeição, vir com os amigos, uma reunião. Então é um espaço bem legal, convido a todos a virem para poder conhecerem aqui. É isso aí, gente. Vem conhecer e vamos continuar conferindo aqui. E agora o prefeito da nossa cidade, José Fernandes, vai falar também, né, o que, que é a importância do, né, de um lugar desse na cidade para crescimento, né, para tudo. O que, que o senhor está achando? Em primeiro lugar, quero dar os parabéns aos empreendedores, o Thiago e a Ana, de estar aqui proporcionando à sociedade assisense mais uma opção de consumo, de entretenimento, de lazer, de oportunidade. São visionários, empreendedores. E o local é extremamente agradável. Um ambiente aconchegante, um ambiente planejado, muito bem planejado pelos arquitetos Renata e Arildo, e que é o cartão postal da cidade nos próximos anos. Eu não tenho dúvida disso. Pela localização, pelo visual e pela grandiosidade do projeto. Então, isso é empreender. O que nós precisamos é empreender. E com certeza eles estão aqui gerando renda, gerando impostos, gerando oportunidade de trabalho para as pessoas. Tá certo. Obrigada, prefeito. E vamos continuar acompanhando. Agora ao meu lado está o Nilson, presidente do Grupo Melo aqui da cidade, empresário, sua esposa nutricionista, Ana Paula, que eles vão falar também dessa visão deles, desse lado deles como empresário, né? Desse crescimento para a cidade, enfim, do novo que o Dai Japan Lounge. Adoramos o convite da Ana e do Thiago. O restaurante ficou lindo, talvez o restaurante mais bonito de Assis. E realmente nessa onda que a Ana vai falar para você sobre comida saudável, a comida japonesa deixa as pessoas muito mais longevas, né? E enfim, eu desejo todo o sucesso para a Ana e para o Thiago nesse empreendimento, que realmente ficou fantástico. É isso aí. E como o Nilson falou, né, a doutora Ana Paula, que é nutricionista, ela vai falar um pouco da comida aqui, o que ela achou, se ela gostou, tá aprovado. Olha, eu fico muito feliz de ter um restaurante desse nível, bonito, e com a comida japonesa, que é uma comida muito saudável. É uma opção para a pessoa sair em Assis e saber que pode comer e que vai estar mantendo a forma. E eu vou indicar para os meus pacientes, com certeza. Ai, que bom, gente. Obrigado. Uma boa festa para vocês. Divirtam-se. E a gente vai continuar aqui. Gente, agora ao meu lado está o Zé Luiz, proprietário da Canamac, empresário aqui da cidade, sua esposa Ana Cláudia, que também vieram prestigiar o Kyudai, o novo, né, espaço do Kyudai, e eles vão contar o que eles acharam. Olha, em primeiro lugar, eu quero parabenizar os proprietários, especialmente a Ana com o Thiago, que trouxeram um novo conceito para a cidade da comida japonesa, com qualidade super especial, atendimento maravilhoso. E o sucesso está aqui na inauguração de uma nova casa. Com certeza vai ser um grande sucesso, como foi o início deles em Assis. Parabéns a todos os proprietários, aos funcionários pelo atendimento, pela atenção que tem com todo mundo. Isso aí. E Ana Cláudia, fala você agora. O que você está achando? Está aprovado? Está gostando? Olha, essa noite é uma noite muito especial, porque eu acompanho a Ana há anos, desde quando eles mudaram para cá. E é um restaurante sempre muito bem frequentado. E graças a Deus está dando tudo certo para eles. E a gente sempre viaja, conhece outros restaurantes e não tem igual na região. O Kyudai com certeza é o melhor. Obrigada. Sucesso para eles sempre.
É isso aí, gente. Obrigada, boa festa pra vocês e agora vamos continuar curtindo. E agora do meu lado está o Felipe Granado, que é diretor comercial da Casa Imobiliária. Veio prestigiar, né, a inauguração e vai contar o que ele está achando. Olá, Paulinha. Olá, assinantes, telespectadores do Assis City. É um prazer novamente estar aqui conversando com você. E parabenizar Thiago e Ana e os seus sócios por mais esse belo empreendimento. Ganha a cidade de Assis, ganha a gastronomia assisense, um restaurante de nível de grandes capitais. É difícil de encontrar no interior, numa cidade com menos de 120 mil habitantes, um investimento desse tamanho. É uma parceria que a Casa Imobiliária, juntamente com o proprietário do imóvel e os inquilinos, conseguiram idealizar há 6 meses atrás. Adequamos o imóvel, fizemos as perspectivas que a Ana e o Thiago queriam. Juntamente com o proprietário, conseguimos negociar carência, valor de aluguel e está aí. Um presente para a cidade, um presente para a população assisense, para os consumidores e clientes fiéis do Kyodai Japan Lounge agora. E é muito satisfatório, é um trabalho que a gente desenvolve há 30 anos e a Assis ganha, como eu disse, a cidade ganha. E vamos prestigiar a festa, está linda, maravilhosa, uma noite perfeita. Parabéns, Thiago e Ana. E é um prazer estar aqui prestigiando, porque a Assis precisa, e as imobiliárias e a casa têm um papel fundamental nisso, sempre procuram clientes, investidores para trazer para a cidade. Porque, queira ou não, Paula, se a gente for analisar aqui, são diretamente uns 25 empregos e indiretamente mais uns 15. Então é emprego, é renda, é dinheiro circulando, é a cidade ganhando, enfim, ganha todo mundo, mais um belíssimo restaurante para a família desfrutar dos finais de semana, durante a semana. Parabéns a todos, parabéns a vocês pela cobertura. E é isso, fica um abraço a todos e vamos ver como é que vai se desenrolar aí, mas teremos novidades mais pra frente aí, ok? Tá certo, obrigada, viu, Felipe? Boa festa pra você e vamos continuar acompanhando. Natália, o Jonathan, eles são proprietários desse Romania, que foi inclusive nosso terceiro colocado na enquete. E eles estão aqui, que eles também estão nesse ramo, né, de restaurante, e vieram prestigiar essa inauguração. Natália, o que você está achando? O que você acha que a Assis ganhou? Enfim. Não, é mais uma oportunidade aí, né? Assim, mais uma casa, mais uma opção pra gente, Assis crescendo. E o Kyodai tá lindo e tenho certeza que vai ser muito bem visto, assim, vai ser muito bom pra cidade. E você, Jonathan, tá gostando? Tá aprovado? Tá totalmente diferente, tá cada vez melhor, inovando e tá muito bom, tá muito bonito o lugar. É isso aí, gente. Obrigada, boa festa pra vocês e a gente continua prestigiando o evento.